É isso aí, né? A casa tá bonita e a festa tá boa. Maria Tropeiros Bar, obrigado Maria por ter convidado aí, cedido o espaço pra gente poder gravar aí. O pessoal da Bota e Viola, tá? Obrigado aí. Ó, gente, também aí, ó, o pessoal que tá na casa aí, nós temos porção aí na casa, tá bom? Nós temos aí porçãozinha de aipim, batata, calabresa, frango e coração. Que fome que tá me dando, tá bom? A galera, é só pedir aí um precinho, é bom demais aí na casa.